Tirou minha foto lá? Tirou. Vai lá. Deixa eu ver, cadê? Tá filmando. Aí pode filmar 2 dias que não cabe a bateria, não. É o paraíso! Ô, velho! Aí, pessoal! Olha lá, Gentinho! E aí, Gentinho? Tirou foto ou filmou? Você pode filmar? Não, eu queria só a foto, depois me passa.